e começa mais um BTcast de número 293. Olha só. Eu sou o Rodrigo Bibo e hoje nós vamos falar da teologia do Uno. Tá, não, brincadeira. É que a primeira frase é o seguinte: havia Eru ou Uno. Olha aí, aí eu fiz essa piada infame e sem graça. Desculpa aí, fãs. Desculpado. Aqui é Rogério Moreira Júnior e o Melkor gostava de funk. Nossa, mano, por quê? Porque ele descia até embaixo? Não, caraca, não, mas é que na minha cabeça... Sensacional! Né, pois é. Aqui é o César Machado do Tolkien Talk e eu digo, Ea, que essas coisas sejam, assim como disse Eru Ilúvatar ao criar o mundo da Terra-média. Ó, eita, olha aí, gente, estamos aqui num BTcast épico. Épico! Não porque nós somos épicos, mas porque o tema é épico. A gente vai falar da teologia da Terra-média. Sim, meus amigos, que é claro, para fazer este programa, Rogerinho, a gente tem que chamar o especialista aí das internets, o cara que conhece Tolkien na palma da sua barba, César do Tolkien Talk. Rapaz, que honra ter você mais uma vez aqui com a gente. Imagina, a honra é toda minha. Da participação anterior, que a gente falou do dom da amizade, né? Inclusive, quem quiser acompanhar, deve ter aqui o BTcast 200, eu não lembro. A gente vai colocar aí no link de vocês e tal. Mas quando a gente falou do Lewis, foi sensacional. A gente teve um retorno muito legal. O seu público é nota 1000. E espero que, novamente, eu tenho uma boa recepção dele. Não, com certeza. Inclusive, vocês fizeram no canal de vocês, Cezinha, o nosso podcast animado, né? Com imagens e tal. Ficou muito legal, cara. Deve ter dado um trampo federal, né? Porque, meu irmão, a gente vai falando aí, o Cezinha foi colocando imagens e tal, conforme nós falamos. Foi muito legal. Inclusive, vale lembrar que neste episódio sobre o dom da amizade, este livro da HarperCollins ali, muito legal, falando da amizade do Lewis e do Tolkien, a gente deu uma pequena introdução à vida do Tolkien. A gente vai repetir algumas informações aqui, ampliá-las também, obviamente, porque o objetivo aqui é falar da teologia da Terra-média. E Cezinha, tu ligado aí ao Tolkien Talk, né? Fica sabendo das coisas que estão acontecendo no universo literário, cinematográfico, né? A gente tá com o filme aí do Tolkien agora nos cinemas e vocês já viram, enfim, é um grande momento nerd para os fãs aí do Tolkien. Vamos então, Cezinha, para a teologia da Terra-média. Para começar o nosso papo, é importante aqui, de acordo com a maravilhosa pauta que recebemos, né, do nosso convidado, entendendo o homem, é o primeiro capítulo dessa pauta. É muito importante, Cezinha, então, a gente entender, obviamente, o background, né, o que cercou, que é inclusive o que esse filme agora que está no cinema, ele quer mostrar, né, um pouco do background da vida do Tolkien e como isso o ajudou, né, a construir esse rico universo, essa mitologia para a Inglaterra. Vamos começar direto pro ponto religioso. A gente não vai fazer uma biografia do Tolkien aqui, ok, gente? Até porque é muito legal você ler a biografia do Humphrey Carpenter, mas a gente quer tocar nesse ponto do catolicismo. Exato. O catolicismo do Tolkien, ele tem uma ligação clara com a mãe dele. A Inglaterra, né, era um país não católico, basicamente, né? Você tem o protestantismo, era muito mais forte, né? E naquela época, a mãe do Tolkien resolveu se converter ao catolicismo. Já era cristã, mas aí ela se converteu. E isso criou uma série de questões problemáticas na família. A família meio que apartou ela e reduziu toda a carga que ela tinha de, vamos assim dizer, de capital. Né, em vez de pagarem os estudos, o aluguel, deixaram ela meio que a Deus dará, literalmente. E isso criou no Tolkien uma visão de que a mãe dele era uma mártir. Né? Inclusive, na pauta, o Rogerinho mandou esse termo e eu fui pesquisar e realmente ele utiliza esse termo, viu, Rogerinho? Ele fala que enxergava a mãe como uma mártir, porque a mãe não quis largar a convicção católica dela, segurou o tranco de ficar sozinha para cuidar dos filhos, porque ela era recentemente viúva, então ela não teve nem apoio da própria família dela e nem do marido. Então ela segurou esse
tranco e criou os meninos dentro do catolicismo. Ela pegou uma diabetes muito nova, morreu aos 32, 34 anos, e aí quem se encarregou de ser um tutor dos meninos foi justamente um padre. Então a gente explica, né? Ele passou por dificuldades pela escolha do catolicismo, a mãe, que era muito amorosa, era fervorosa no catolicismo, e depois ele seguiu sendo cuidado por um padre. Então isso explica muita coisa. Paralelo a essa questão, então, do catolicismo, que é inegável na vida do Tolkien, inclusive até dizem que ele era bem devoto, né? Um católico fervoroso, digamos assim. Então isso é inegável na origem da sua história. E assim, qualquer pessoa sabe, você se olhar para a sua vida agora, sabe que o mundo que você vive influencia os seus pensamentos, né? Influencia os seus sonhos, influencia a maneira de você ver a vida. A gente não consegue compartimentalizar. A gente não tem assim, agora o comportamento religioso, ok? Entrei na missa, ativar comportamento religioso. Claro que tem, né? Muita gente age diferente na missa do que ela age diferente numa festa. É normal, todos nós temos as personas sociais, super comum. Agora, a psicologia, eu não sou psicólogo, mas pelo que eu já li e tal, e se algum psicólogo estiver ouvindo, por favor, me corrija se eu falar alguma asneira, mas é inegável que essas personas, elas meio que se interpenetram umas nas outras. Não dá pra gente viver uma persona o tempo todo, isso seria ser um psicopata. Então é comum que a minha persona religiosa, de alguma forma, adentre na minha vida, na minha persona social e familiar e tal, né? Então, e se o Tolkien era um devoto como dizem, com certeza isso vai influenciar a sua maneira de ser e, consequentemente, a sua maneira de escrever. E por falar em maneira de escrever, outro ponto importante também foi que Tolkien já teve esse contato com as línguas também muito cedo, é isso? Né, tipo, eu acho que é muito interessante a gente comparar. Quando a gente não conhece algo, a gente tende a pensar que é parecido com aquilo que a gente já conhece. Então a gente ouve que o Lewis e o Tolkien eram amigos, e a gente sabe que o Lewis, ele, na sua conversão pro cristianismo, ele começa a escrever, ele escreve Narnia, ele escreve a trilogia cósmica, ele escreve livros apologéticos. Então o Lewis tem todo esse ativismo, digamos, no bom sentido, em prol do cristianismo, toda essa apologética. O jeito como ele é religioso é muito mais oblíquo, assim, você não é direto, não é uma coisa tão... É sutil, né? Ele é mais sutil. Então, se a pessoa vai pro Silmarillion, pro Senhor dos Anéis, tentando achar aquilo que Lewis fez, ela não vai encontrar. Isso, aliás, era uma coisa que separava os dois, de certo modo. Não é em termos de briga, mas em termos de que um não gostava muito de ver o que o outro fazia, né? O Tolkien olhava pro Lewis, poxa, cara, você tá muito explícito aí, você tá pouco, né? A coisa é mais sutil, como o Cezinha falou no Tolkien, né? Por exemplo, eu vi uma informação aí que o principal aspecto religioso, digamos assim, do Senhor dos Anéis... não são tantos elementos usados para criar os personagens centrais, tipo, o Frodo é Jesus porque carrega o anel, o peso do pecado. Não, inclusive, isso acho que o Tolkien nem gostava disso no Lewis, né? Sim. O leão descaradamente é Cristo e tal, né? Agora, uma coisa que alguém apontou é na sutileza que o Tolkien coloca. Por exemplo, no apêndice B do Senhor dos Anéis, é dito que a sociedade deixa a Valfenda, né, para começar toda aquela quest, aquela missão lá para destruir o anel, no dia 25 de dezembro. Oh. Mano, pô, 25 de dezembro no Ocidente, todo mundo sabe que data que é essa. E aí a data, segundo esse apêndice, que o Frodo e o Sam conseguem destruir o anel, é que ele é arremessado lá na... Como é que é o nome da montanha? Montanha da Perdição. Montanha da Perdição. E em élfico é Orodruin. Ah, meu Deus. Esqueci que eu tô com o Cezinho aqui, né? É a Montanha da Perdição, ou essa aí que o César falou. Mano, é no dia 25 de março, né? Que pelos cálculos de Gondor, é a Sexta-feira da Paixão, né? A data da crucificação de Cristo. Então, meu irmão, se isso não é uma referência... Eu diria, é sutil, mas ela é explícita, né, ao cristianismo. Então, assim, até tem alguns que dizem que dia 25 de março é uma data significativa na tradição cristã. É a Felix Culpa, né, a data da expulsão de Adão e Eva e também a data da anunciação e concepção de Cristo. E Tolkien, como um conhecedor das tradições católicas, então, mano... Tem ali, tem essa sutileza, né? A própria jornada dos personagens, né? Toda a bondade,
Outra coisa que tem, não só em Tolkien, mas tem várias fantasias, e são arquétipos daquilo que Cristo fez, né? O se entregar pelo outro, o sacrifício. Meu irmão, tá tudo ali, velho. E aí, arrematando o que o Rogério falou e já fazendo essa costura contigo, o Lewis, ele fazia uma alegoria. Basicamente, ele força o leitor a ter aquele significado. Você sabe que Aslan é Cristo. Acabou. A alegoria, ela não te dá escapatória. Já o que o Tolkien cunhou é o termo aplicabilidade. Por exemplo, muitas vezes as pessoas veem na personagem Galadriel, aquela poderosa rainha élfica, né, do Senhor dos Anéis, muita gente enxerga Maria ali. Uhum. E o Tolkien foi indagado num livro Cartas, né, cartas que ele recebia dos fãs, se era Maria. Ele falou, não é Maria, mas de fato ela tem traços marianos. Olha que interessante. Uhum. Então ele fala, se você quiser enxergar como semelhante, você pode fazer isso. É uma liberdade que ele dá. Por quê? Porque provavelmente ao fazer Galadriel, ele não pensava em fazer Maria. Mas como ele pensa em Maria, ele colocou coisas ali sem perceber. Isso. Então, é muito claro que você vê isso salpicado em todos os lugares. Desde um terreno. Às vezes, o terreno pode te lembrar o Éden, por exemplo. Até um personagem que lembra uma figura, né? Por exemplo, o Aragorn. O Aragorn é o rei que retorna. Qual é o rei que nós esperamos retornar, na verdade? Uma coisa assim que é nítido, por exemplo, na questão do Senhor dos Anéis. Eu confesso, né? Já confessei isso aqui outras vezes. Eu agora tô lendo o Silmarillion nessa versão da HarperCollins e tô muito ansioso pra ler o Hobbit, que eu já li na versão anterior, mas tô ansioso agora por essa que vai vir. E, mano, com certeza eu tô esperando muito a trilogia do Senhor dos Anéis, porque eu vou dar uma nova chance. Eu, Rodrigo Luiz de Aquino, leitor do século XXI, eu vou dar uma chance ao Senhor dos Anéis. Mas eu sou fã dos filmes, cara. Antes da minha filha nascer, aqui em casa a gente via todo ano a trilogia. Era normal, assim, mano. Eu e minha esposa, todo ano a gente via a trilogia do Senhor dos Anéis. Porque, pra mim, é a obra do Peter Jackson. Lembrando que eu não tenho os filmes, né? Os livros. Então, enquanto obra cinematográfica, eu gosto muito e não tenho o paralelo dos livros pra dizer, não, foi fiel, é bom, é ruim. Mas eu acho que até foi uma obra que agradou os fãs, né? Cezinha, como é que é aí? Tu lembra? Sim, com certeza agradou. Porque ele conseguiu fazer... A trilogia do Senhor dos Anéis conseguiu fazer algo quase impossível, que é trazer toda aquela beleza e aquele valor intrínsecos à obra. Por que a gente fala da palavra valores? Porque ao escrever uma mitologia, Tolkien queria trazer coisas que ele acreditava e que fossem importantes para o mundo, para o homem, né? Então, quando você assiste aquele filme, você vê toda a jornada deles e o quanto isso exaure eles e quanto eles têm que se unir e a superação, toda essa jornada da demanda, né? O termo jornada é muito utilizado pelo Tolkien, de transformações, aquilo se manteve e aquilo comove. E tudo o que comove é porque falou ao coração. Então o Peter Jackson bateu, ele conseguiu chegar lá. Na trilogia do Hobbit, ele deu um tiro completamente ao contrário. Mas no Senhor dos Anéis, que é muito mais complexo e mais complicado, ele conseguiu. Realmente, eu recomendo. Se você quiser ter uma porta de entrada, comece pelos filmes. Se os filmes te atiçarem, você parte para as páginas. Então, uma coisa que é muito presente nos filmes, sabe? E isso são elementos muito caros para a Bíblia Sagrada. São temas muito caros para a Bíblia Sagrada. Então, assim, é inegável que o Tolkien afirmou, né, que a obra dele ela tem uma natureza cristã, por assim dizer. Né? Até porque ele não pode fugir dele mesmo ao escrever essas questões. E aí o que acontece? Só que na Terra-média a gente não tem Bíblia, a gente não tem crucifixo, a gente não tem altares, né? A gente não tem essa coisa assim do declaradamente cristã. Agora, o núcleo essencial da história, mano, né, digamos, é o bem contra o mal e tem o triunfo do bem, tem o sacrifício, tem a tentação, tem a autodeterminação, o livre-arbítrio, né, que para boa parte da tradição cristã, tirando vocês reformados, né, mas para boa parte da tradição cristã, né, é um tema teológico e tal, e aceito como ser humano tendo livre-arbítrio e tal. Gente, a discussão não é livre-arbítrio. Se alguém aparecer nos comentários discutindo calvinismo e arminianismo, eu vou deletar, porque eu mando nos comentários esse negócio aqui, mano. Então,
Então, a discussão não é essa, tá? Mas ele era católico, então o livre-arbítrio estava presente na teologia ali. Então, assim, mano, essas pressuposições não declaradas do Senhor dos Anéis, elas são cristãs, sabe? E isso ninguém pode tirar, ninguém... Ah, nada a ver e tal... Mano, você não pode apagar isso do Tolkien, porque ele era um cristão devoto e, consequentemente, isso está diluído nas suas obras. Uma coisa, Cezinha, que eu não sei se tu concorda, por exemplo, assim, uma pessoa não cristã, talvez ela vai ler Tolkien e ela vai ler o próprio Lewis, que é bem mais declaradamente, ela vai ler e não vai dizer, nossa, o leão é Jesus. Não é tão, não salta tão aos olhos assim. Ainda que, conforme você vai lendo, né, o Lewis vai ficando claro, né, porque, ah, na sua terra eu sou chamado de outro nome e tal. Então, assim, vai dando bastante pistas, assim. Agora, quando você lê um Senhor dos Anéis e você, às vezes, não conhece esse background religioso do Tolkien, e você também não conhece o background religioso, que, gente, vou dizer um negócio pra vocês aqui. Nós vivemos um país católico. Mas a secularização está tão forte no nosso país que muitas pessoas não conhecem nem as histórias básicas da Bíblia, tá? Isso é cada vez mais comum, as pessoas não conhecerem o básico da Bíblia. Então, às vezes ela se aproxima dessas histórias e se ela não conhecer esses backgrounds, ela não sabe a raiz, né, a natureza, de onde isso foi tirado, de onde isso foi inspirado, sabe? Então, por isso que a gente tá aqui fazendo esse programa também, para te ajudar nessa leitura. Exato. Ô, Bibo, você falou três coisas aí, a minha cabeça já tá no RPM 1000 já. Eita, vamos então, acelera. Então, vou tentar resumir algumas coisas. E é interessante, porque eu acho que eu vou embora, porque você já falou tudo que eu ia falar, só que eu só vou colocar palavras mais bonitas. Ah, obrigado. Então, vai lá. O peso que o Senhor dos Anéis tem na cultura pop, ele é muito presente. Por quê? Porque, de alguma forma, mesmo quem não é cristão é tocado por ele. Sem dúvida. Ou seja, a pessoa não tem o background cristão, mas é tocado. Isso é muito importante, porque ele fala ao íntimo. E isso continua com aquela citação que eu comentei, né, da obra Consciente na Revisão. Olha aqui que ele continua na mesma frase, o Tolkien falando. É por isso que não introduzi ou suprimi praticamente todas as referências a qualquer coisa como religião, a cultos ou práticas no mundo imaginário, pois o elemento religioso é absorvido na história e no simbolismo. Ou seja, a religião está pairando ali de forma difusa. Ela não é esfregada na sua cara. Uhum. Então, isso quer dizer que todas as pessoas que assistem ao Senhor dos Anéis e de alguma forma são tocadas por ele, rapaz, você tem uma grande chance de ser cristão no futuro. Porque você enxerga a beleza ali sem saber. Você só não sabe o nome para aquilo. E isso vai ao encontro de uma outra coisa muito interessante. Eu dei uma palestra sobre teologia na Terra-média, na Mackenzie, aqui de São Paulo. Uhum. Inclusive, a Mackenzie é a minha casa, né? Eu me formei lá e gentilmente fui convidado pelo professor Dr. Jonathan Hack, que está estudando Tolkien lá, e a gente foi falar da teologia, como você começa a estudar a teologia. E lá eu coloco um quadro, você pode conferir isso lá no nosso canal, até acho interessante, pessoal, se vocês conseguirem, é o nosso vídeo de número 300, ele é comemorativo, por isso que eu coloquei uma teologia ali, porque eu achei muito expressivo. E lá eu fiz um quadro e eu falo, se você é cristão, e isso chama livre-arbítrio. Se você não é, você vai dar o nome disso possivelmente de consciência ou algum outro termo. Porque quando você estuda Tolkien, você tem o nome cristão de alguma coisa e tem o nome mundano, digamos assim, por dizer, o nome social. O nome sagrado e o nome profano. Eu diria nome social, o nome cristão. Isso é muito evidente. No Lewis eu vejo menos. Porque a gente fala de backgrounds, alguns que são muito claros, né? Por exemplo, é um pouco estranho pensar que hoje alguém não conseguiria enxergar Aslan como Jesus. Principalmente no Leão, Feiticeiro, Guarda-Roupa, né? A Mesa de Pedra. Poxa. Assim, ele esfrega na sua cara o peso daquilo. Já quando você vai pro Tolkien, não tem como você fazer isso. E acho que é isso o grande apelo que ele tem, de pegar pessoas de todas as origens, indiferente de religião ou não. E só para arrematar a questão que o Bibo comentou, eu vejo uma carência hoje da leitura bíblica de muitas pessoas que se dizem cristãs hoje. Às vezes me fazem algumas perguntas que eu falo, eu não entendo porque você está me perguntando isso,
só você ter lido o livro de Jonas que tá na cara. É só, e eu, percebam, eu não sou um grande estudioso. Eu aprendi coisas na escola dominical, quando eu era pequenininho com aquela... ainda não sei se a escola dominical usa isso, aquela lozinha de feltro que vai uns bonequinhos pra contar a história. Oh. Opa, isso aí é sensacional. Uhum. Isso daí tem que manter pro resto da vida. Porque eu lembro de todos os bonequinhos, todos. Eu lembro de Jonas chegando em Nínive, eu lembro de Saul, tudo, por causa daquela lousa. E às vezes me fazem algumas indagações que eu falo, meu Deus, as pessoas não leem. Mas enfim, eu percebo uma carência de leitura e eu percebo que mesmo quem não tem essa leitura gosta do Senhor dos Anéis. Então eu acho que é mais ou menos pela essa pegada. A sua análise está perfeita, Bibo. Bem, toda essa nossa conversa aqui leva, né, para essa questão dos contos de fadas, sagas, mitologias, porque tudo isso faz parte da construção do homem, né, do Tolkien, e consequentemente toda a sua obra é influenciada por isso, né? Nós já explicamos aqui, Cezinha, que contos de fadas, eu não sei se a gente explicou, eu conversei com alguém sobre isso, acho que com o André Heinck até, sobre essa questão de contos de fadas, enfim, explica um pouco pra nós até a seriedade que eram os contos de fadas, né? Pra nós, hoje em dia, aqui, leitores do século XXI, conto de fada é historinha pra criança, né? Mas ambientaliza um pouco pra nós também, Cezinha, que conto de fada naquela época não era bem historinha pra boi dormir, pra criancinhas e tal. Mas a gente pode puxar para começar a entrar, né? A gente entrar agora na teologia da Terra-média. Já entramos, de certa forma, em questões conceituais, mas eu acho legal a gente caminhar nessa direção. Olha só que interessante. Nós falamos que o catolicismo tem aquela ligação direta com a mãe e com a criação dele depois sobre a tutela de um padre, né? Só que com a mãe, ele lia muitos contos de fadas, muitas histórias de dragões e guerreiros, né? E um mundo cheio de magia. Vamos perceber que esse rapaz católico que tinha também esse sonho de dragões, depois, quando entrou no colégio, começou a aparecer no cronograma de aulas dele, né? Grego, latim, gótico, diversos idiomas, onde ele conhecia outras histórias e sagas e mitologias. Olha que interessante. Então, o católico que lia aquilo com a mãe vai para um colégio, tem acesso a diversas línguas, diversas sagas mitológicas em outras línguas, e isso vai aguçando a curiosidade dele. Depois, com a amizade dele com o C.S. Lewis, ele ter passado pelas experiências da guerra, tudo isso fez com que na cabeça dele criasse um grande caldeirão criativo, onde misturava o cristianismo, as sagas e línguas que ele aprendia no colégio, as experiências traumáticas da guerra e as amizades que ele criou, em especial com C.S. Lewis. E aí ele se torna o quê? Ele se torna um filólogo, porque ele é um estudioso de palavras, de línguas e idiomas. Ele também é um cristão, porque acredita na palavra com P maiúsculo, né? Na verdade. E ele se torna, posteriormente, um escritor que escreve mitos que carregam belezas da língua e da palavra cristã. E aí, como que ele faz tudo isso? Aí ele cria a grande obra, a grande Bíblia dele, que é o Silmarillion, onde a gente encontra um Deus uno que tudo cria, e aí daí pra frente é que o mundo desenvolve. E aí, César, eu acho que se a pessoa lendo O Senhor dos Anéis, realmente a gente não tem ali Deus aparecendo, né? Quem lê Nárnia vai ver um Aslan lá, uma figura de Deus. Quem lê O Senhor dos Anéis não lê... Aliás, nos três livros não tem nenhuma menção a Eru. Exato. Né? O máximo que vai ter é Yavanna lá, que o Frodo fala, a Galadriel fala. Mas Eru, né, o deus principal desse mundo, dessa mitologia, ele não é citado no Senhor dos Anéis. Agora, se você for ler o Silmarillion, como o Bilbo tá fazendo agora, você já, assim, no começo, já tem uma cena ali que lembra muito Gênesis. Ah, demais, mano. Como é que foi pra ti, Bilbo? Você não sabia sobre como é que era a criação antes de ler o livro? Não, cara, não sabia. Alguém tinha me dito que era em forma de canção, porque era muito parecida com a de Nárnia, né? Então, aí eu tinha uma ideia, mas, mano, a de Nárnia é muito bonito também, eu não vou negar. É bonito que o Lewis escreve lá, mas, mano, a do Silmarillion, eu fiquei impressionado, cara.
Eu fiquei impressionado. Porque o que que é? César, narra aí pra gente rapidinho como é que o Tolkien descreve essa criação, né? Como é que Deus criou as coisas? Ele chegou lá e deu um estalo? Não, é pra destruir as coisas. Não, tira o Thanos daí, por favor, que eu não consigo mais pensar em estalos depois do Vingadores. Vamos o seguinte, eu sou um músico, eu toco vários instrumentos, então imagina que eu começo a ler um livro onde nas primeiras frases o escritor diz: existia um deus, Eru, o Uno, que vivia no meio do nada, ou ele era o tudo. E aí ele chama grandes espíritos que viviam com ele para compor uma grande música, uma música gloriosa, de júbilo. E ao cantarem essa música em diversas vozes consoantes, onde uma complementa a outra de forma harmoniosa, se faz a visão de um mundo. E esse mundo é o nosso planeta. Ou seja, por uma bela canção harmoniosa, um mundo é criado. Ou seja, é pura poesia, é pura magia. É o Deus único fez com que, através da beleza do som, se fizesse matéria. É sensacional, é arrebatador. Eu lembro que quando eu li isso, eu fiquei bestificado e eu tive que reler o capítulo. Foi assim, algo que eu não tive como controlar, tamanha êxtase ao ler aquilo ali. É muito criativo, é muito belo, é uma beleza bruta, eu diria. E aí, César, primeiramente, o Tolkien deixa claro que Eru é o criador, ou o único, então quem criou esses espíritos que cantaram com ele foi Eru, né? Ele é a fonte desses espíritos. Exato. Eru criou tudo. Só que esses deuses, entre aspas, ou outros espíritos, eles foram mudando de nome conforme o Tolkien foi criando a mitologia dele. No começo, ele chamava esses outros espíritos que cantaram e o mundo se fez, ele chamava de deuses com D minúsculo, porque não é Deus. Deus é Eru. Então, ele chamava de deuses com D minúsculo. Depois, ele mudou isso para o termo anjos. E depois do termo anjos ficou poderes subcriadores. Ou seja, eles são subcriadores porque eles criam sobre a autorização do único que pode ser criador. E aí, eu acho que tem uma coisa que a gente já disse. O Tolkien, ele não era tanto teólogo. A gente encontra teologia nas obras dele, mas tudo aquilo que a gente tem em obras do Lewis sobre teologia, o Tolkien não tem. Entretanto, uma das contribuições que ele dá pra teologia e que dá pra gente brincar é essa ideia da subcriação, né? Porque não é uma música que Eru tava cantando pra uma plateia de anjos. Esses anjos são chamados a cantar junto. E, de certo modo, tanto que ele usa esse termo, né, o subcriação, não é os anjos tendo plena autonomia e fazendo cada um uma coisa diferente. Tudo tem uma harmonia e, de certo modo, uma submissão ao grande tema que Eru, que esse Deus, havia começado. Então, né, Deus começou com uma música e os anjos criam mais ali dentro. Mas, ao mesmo tempo, não são robôs que estão simplesmente lendo uma partitura que Eru fez, né? Tem esse equilíbrio aí entre soberania e livre-arbítrio, será? Vou ler um trecho aqui, Cezinha. Mas então Ilúvatar se sentou e escutou, e durante muito tempo lhe pareceu bom, pois na música não havia falhas. Música que eles, que os Ainur, né? Os Ainur estavam tocando e tal. Não havia falhas. Mas conforme o tema progredia, entrou no coração de Melkor o entrecer de matérias de seu próprio imaginar que não estavam acordes com o tema de Ilúvatar, pois ele buscava com isso aumentar o poder e a glória da parte designada a si próprio. Ou seja, aquilo que o Rogerinho falou, o Eru, ele designa partes para que esses Ainurs, né? Não sei se o plural é esse, mas que os Ainur compusessem também em harmonia a música, mais ou menos assim, né, Cezinha? E aí o Melkor começa a destoar porque ele quer mais da parte que lhe é dada. O Melkor é aquela pessoa que tá lá no grupo de louvor da igreja e aí começa a querer cantar mais alto que os outros, começa a querer que o seu instrumento apareça mais. Olha, não é muito diferente disso, não. De fato, a diferença é que o Melkor, assim como o Lúcifer, ou seja, obviamente, quando a pessoa é cristã, ela já faz, né, esse paralelo, ou seja, ele não é explícito, mas você fala, eu já vi isso em algum lugar. Mais ou menos isso, né? E como ele era o mais poderoso dos Ainur,
É, os Ainur já é o plural, né? O singular é Ainu, sem o R, né? Então, são nomes diferentes, mas para o ouvinte é Ainur, são os poderes do mundo que cantaram. E um outro nome para eles é os Valar. Então, você tem os Valar, o Vala. Os Ainur, o Ainu. Esses anjos, por assim dizer, que ajudaram na cantoria e fizeram tudo de acordo com a regência. Eru era um maestro, ele que mandava. Só que ele deixava as pessoas criarem. Por quê? Porque ele deu talentos para aquele Ainu tocar violino, entre aspas, ou cantar naquele tom. Ele deu o talento para aquela cantar daquela forma. E ele deu o maior dos talentos para Melkor. Só que Melkor queria entreter assim a si próprio, ele queria fazer o próprio tema. E quando ele faz isso e começa a atrapalhar a música, olha o que o Ilúvatar, o Eru, Ilúvatar, o deus Uno, diz para eles. Ele manda parar a música e fala: "Poderosos são os Ainur, e o mais poderoso entre eles é Melkor. Mas para que ele saiba, como todos os Ainur, que eu sou o Ilúvatar, essas coisas que cantastes, eu mostrá-las-ei para que vejais o que fizestes. E tu, Melkor, hás de ver que nenhum tema pode ser tocado que não tenha sua fonte última em mim, nem pode alguém alterar a música à minha revelia, pois aquele que tentar há de se revelar apenas instrumento meu para a criação de coisas mais maravilhosas que ele próprio não imaginou." Rapaz, o diabo é o diabo de Deus, rapaz. Cadê seu livre-arbítrio agora, Bibo? Cadê o livre-arbítrio? Hã? Cadê? Mano, não tem. O diabo é o diabo de Deus, velho. Não peça pra eu explicar isso aí, mas tá aqui. Cara, e assim, o diabo é. Isso é uma coisa que o Lewis e o Tolkien dividem. O diabo não é um rival de Deus, um ser Não. em mesmo nível. O diabo é um dos seres criados. Ele tá em segunda categoria. O Lewis vai falar que um adversário do diabo seria Miguel e não Jesus. E quando Deus olha pro diabo fazendo a zoeira, jogando funk no meio da música clássica que eles estavam ali, Deus diz pra ele: "Olha, isso que tu fez aí vai acontecer. Só que tu vai ver que esse teu mal vai se transformar em bem." Mano, Lutero já disse. Se não foi Lutero, me corrija aí, Alex. Mas o diabo é o cachorrinho de Deus, mano. É, o Morgoth é o cachorrinho de Eru. É. Olha que interessante isso daqui, ó. Um pouquinho pra frente, o Melkor toma uma outra bronca do Eru Ilúvatar, e o Eru diz pra ele o seguinte: "E tu, Melkor, descobrirás todos os pensamentos secretos de tua mente, e perceberás que eles são apenas uma parte do todo e tributários de sua glória. Até o que ele deseja já está sobre o meu comando e beleza." Isso é muito, mas isso aqui é Bíblia escrachada, dá para mudar a capa. Dá pra mudar a capa. E aí a gente tem que entender uma coisa que a gente não falou ainda nesse programa, e talvez a gente nem fale muito, porque a gente vai ter um programa com o André Reich, o Israel, falando um pouquinho sobre os outros entre nós, e aí a gente vai tocar um pouquinho nessa questão também da fantasia, do Tolkien e a fantasia entre nós hoje, né? Que é, no caso, a ficção. Mas é importante a gente falar aqui nesse programa, porque essa linguagem que o Tolkien utiliza aqui no Silmarillion, e que lembra, né, a nós leitores da Bíblia e leitores de outras cosmogonias, nos lembra por quê? Porque o Tolkien bebe nessa fonte antiga, né? Ou seja, das cosmogonias, né? Vários povos têm. O que é cosmogonia? É a origem das coisas, né? A criação dos mundos e tal. E aí aquela importância do, né, dos contos, das fadas, das mitologias na vida do Tolkien. Exatamente, Bibo. Quando você fala da cosmogonia, é importante lembrar que o Tolkien bebia daquelas fontes nórdicas, onde você tem o Thor, o Odin, o Loki, e tudo isso são mitos de criação, né, que vão suceder aí, seguir uma série de histórias depois disso, é onde começa tudo. Só que o que o Tolkien fez, ele dá um frescor nisso, com a música. Eu acho que ele puxa o leitor dessa forma. Quando ele aparece com esses poderes mitológicos criando, e você vê como que houve uma dissensão, como o mal começou a se criar por isso, tudo
tudo depois, quando a pessoa continua lendo a história, ele consegue entender a raiz das coisas. E para o Tolkien, a raiz de tudo é muito importante. A raiz de uma história explica o porquê dos eventos que a sucederam. A raiz de uma palavra explica por que que determinado lugar tem aquele nome ou a pessoa se chama de determinada forma. Então é sobre, tudo sobre origem, gênesis e raízes. Uhum. Eu até quero ler aqui, Cezinho, uma parte da monografia do Maurício Avoleta Júnior. Não sei se você conhece. Meu amigão. É teu amigo? Olha aí. Então tá tudo em casa. E ele fez uma monografia chamada Tolkien, a Teodiceia de O Silmarillion. Uma proposta do Tolkien como teólogo, tá? E ele fala uma coisa aqui na página 12, que eu achei legal. Parabéns até, Maurício, pelo trabalho. Que eu até acho que cabe muito bem no que a gente está conversando aqui agora. Olha só o que o Tolkien fala sobre Gênesis. Gente, lembrando que se você não concorda, beleza. O objetivo aqui não é criticar o Tolkien. Nós estamos tentando entender a teologia do Tolkien, ok? Então, a discussão aqui não é se é literal ou não, se o Tolkien está certo ou errado. Espero que vocês tenham maturidade para entender isso. Mas olha só o que o Tolkien fala numa carta. Ele diz o seguinte: ele, Gênesis, não possui, é claro, uma historicidade do mesmo tipo daquela do Novo Testamento, que é composto virtualmente de documentos contemporâneos, enquanto Gênesis é separado por não sabemos quantas tristes gerações exiladas desde a queda. Mas certamente houve um Éden sobre esta própria terra infeliz. Ansiamos todos por ele e estamos constantemente vislumbrando-o. Toda a nossa natureza no seu maior brilho e na menor das corrupções, no seu caráter mais gentil e mais humano, ainda está embebida com um sentimento de exílio. Ou seja, o Tolkien, ele entende a linguagem, assim como Lewis, o Antigo Testamento como muito, né, de camadas lendárias, de camadas míticas. E isso faz todo sentido, e por isso que a gente vê tanto essa correspondência. Até porque a gente sabe que Gênesis, os primeiros 11 capítulos, mais ou menos, ou pelo menos o relato da criação, eu não lembro agora se todos os 11 capítulos, acho que não, mas o relato da criação, Gênesis 1 e 2, é pura poesia. Exato, e o Tolkien, ele fez isso de caso pensado, ele queria dar essa atmosfera bíblica ao Silmarillion. Então, quando a gente está lendo o Ainulindali, que é a canção dos Ainur, a canção dos poderes sagrados, o que que a gente está lendo? Nós estamos lendo um relato de elfos muito antigos que escutaram da boca dos próprios anjos como é que foi. Olha que legal. Então, quem escreveu isso? Opa, foram os primeiros elfos, os primeiros criados lá no comecinho que eles falavam com os deuses, né? A gente lembra que nós tínhamos a figura do sacerdote que era essa ponte, né, divina com a gente, e depois a gente não teve mais essa figura do sacerdote. É mais ou menos isso, é como se você tivesse elfos que falavam com os poderes, pegaram esse conhecimento, colocaram no papel e século após século isso foi sendo passado. Então nós temos um relato élfico. Quando nós falamos do Senhor dos Anéis e do Hobbit, nós temos o relato de um homem comum, num pequeno hobbit chamado Bilbo, que pegou escritos élficos, escritos de homens, altivos homens, e fez um relato dele. E aí, ele tem diferentes versões da mesma história, como se fossem os apóstolos, que tinham pequenas diferenças entre seus pontos de vista da mesma passagem. Então, no Novo Testamento, nós temos isso, né? Você pode pegar uma passagem que determinada pessoa viu do jeito A, e a outra pessoa vê do jeito A com alguma coisa, e outra vê do jeito B. O que acontece no Senhor dos Anéis e no Hobbit é justamente isso. Até esse caráter mais mortal, mais humano, da forma de descrever, está no Senhor dos Anéis e no Hobbit. Já no Silmarillion, não. Ele é um relato belo, pura poesia. Os contos de fadas que nós temos hoje, eles são, digamos assim, grandes erros que foram sendo resultado de uma série de bobagens. Por exemplo, quando pensamos a palavra fada, a primeira coisa que vem na cabeça das pessoas é a sininho, uhum, do Peter Pan. Aquele ser pequeno, cheio de pozinho, com as asas. E fada não é isso na origem. Fadas são seres poderosos, mais fortes do que um homem adulto. Os elfos, para Tolkien e na origem dos contos, são as fadas. Ou seja, seriam homens ainda mais elevados e poderosos. Homens com poderes mágicos. E também são pessoas perigosas.
porque eles também têm os seus erros ali. Então não tem nada a ver com a visualização de Disney. Ou seja, além de todo o bullying que o Legolas sofre, ainda tem o bullying potencial de chamarem ele de fada e tá certo. Está certíssimo. Ele, de fato, é uma fada, de acordo com o termo original, que é fairy, né? O Tolkien, na verdade, ele fala que o conto de fadas não é sobre as fadas ou os pertencentes daquele grupo, mas sim do local. Então a gente continua entendendo que a Terra Imortal, que é dita no Silmarillion, a Terra, o Reino Encantado dos Imortais, onde os deuses habitam com os elfos, entre aspas, praticamente um Éden, é aquele local que é o local das fadas e aquele local que tem a magia. Não são as fadas que são seres mágicos por natureza, mas são seres mágicos dentro de um reino mágico. E tudo que se passa nesse reino mágico, embebido em mistério, em poder, em perigo e em beleza também, porque você tem na mesma balança beleza, medo, coragem, tudo numa amálgama, isso é que faz um conto de fadas. São aventuras em um reino perigoso e mágico. Eu traduziria assim um conto de fadas. Então, quando a gente olha as histórias de Chapeuzinho Vermelho, O Lobo Mau, isso não é um conto de fadas. Isso são muitas coisas, mas não contos de fada. E ao longo dos anos, isso veio sendo vendido e rotulado como tal, mas não são. Isso são histórias infantis. Quando você pega Alice no País das Maravilhas, não é um conto de fadas. Ele é um conto de sonho. Ele é um conto de devaneio. Quando a gente fala conto de fada, é quando alguém vai para um mundo mágico. Lá ele tem acesso a coisas perigosas e belezas. E desta forma ele alcança as verdades, valores que um mito deve transmitir. É bem complexo. Tolkien fez uma palestra nisso em 1938, efusiva, inclusive. Ele estava muito possesso com a questão da Disney quanto a isso, porque ele, como estudioso de antigos escritos, ele sabia que estava se começando uma grande deturpação do termo fairy, fada. E ele realmente previu o futuro, porque hoje, quando eu falo isso, todo mundo não consegue me entender. E aí, eu acho que cabe a algumas coisas. Primeiro, uma história do Tolkien, que eu acho que melhor traduz esse conceito, ou se aproxima bem dele e não vai pra muito longe, é Ferreiro de Bosque Grande. Que, ouvinte, se você gosta de Tolkien, se você gostou do Senhor dos Anéis, do Hobbit e quer mais coisas, boas notícias, tem ótimos livros do Tolkien fora da Terra-média. E entre esses outros livros, um dos meus favoritos é O Ferreiro de Bosque Grande, porque ele é isso, né? Ele é faérico, ele fala de fadas, só que sem ser sininho, de forma nenhuma, né? Exato. Você escolheu muito bem, Rogério. É exatamente, esse é o melhor conto pra exemplificar. E, aliás, o Árvore e Folha, que é o livro que tem essa palestra do Tolkien sobre contos de fadas, também deve ser lido. E sobre a coisa da Disney, tem o curioso que O Senhor dos Anéis não saiu pela Disney porque, quando ele vendeu os direitos pro cinema, ele deixou claro que a Disney não podia participar do filme de forma nenhuma. Ele chegou a ser oferecido pra Disney, que tava querendo alguma franquia para poder ganhar dinheiro, como o Harry Potter estava dando dinheiro para Warner, mas o Peter Jackson não pôde levar o projeto para frente por causa dessa cláusula. E ironia das ironias é que a biografia do Tolkien tá saindo pela Fox, que foi comprada pela Disney, então é a vingança do rato. Boa, boa, boa. Basicamente, o Tolkien, ele tinha um amor muito grande, como eu disse, pela raiz das coisas. Quando ele leu os contos de fadas, que são, resumindo, histórias em um mundo fantástico. Ponto. O porquê que essas histórias existem? Para que você, pessoa comum, aprenda algo. Por que nós temos acesso à literatura? Se a gente não está lendo algo para extrair algo de bom daquilo ali, mesmo que ela seja entretenimento à primeira vista, ela não tem um fundamento. E Tolkien entendia que o conto de fada ele entretia, mas também ensinava. Então, se você joga um homem dentro do mundo das fadas para que ele passe perigos e tenha aprendizados, isso é trazido para a vida do leitor. E ele entendia que nas histórias da Disney isso não ocorria e que existia uma deturpação de muitos termos que ele amava profundamente.
Por isso que ele colocou isso, ele tinha uma ojeriza à Disney. E hoje, por exemplo, quando a gente fala fada, realmente é a Tinkerbell que vem a ideia, a Sininho. Mas o correto mesmo seria pensar, por exemplo, em elfos fazendo desde coisas más, que existe no Silmarillion, né? Existem fratricídios, existem muitas coisas, até elfos que são altivos e nos ensinam muitas coisas. Muito bom, gente, vamos caminhar para o final. O que, que a gente deveria colocar aqui? Obviamente a gente não vai esgotar esse tema da teologia da Terra-média, né? O nosso objetivo aqui é aguçar você a correr atrás de mais informações. Mas, Cezinha, o que, que é fundamental que a gente precisa ter neste episódio aqui para que nós encerremos essa nossa conversa, jamais o assunto? Bom, vamos lá. Se entendemos que ele tem um histórico cristão, gostava de línguas, teve experiências mil com essa questão dos escritos antigos, o que o Tolkien queria fazer? Ele queria criar uma grande história em um mundo pré-cristão, porque ele entendia que no mundo pré-cristão das fadas seria o melhor lugar para se falar de Cristo, porque ele não é óbvio. Então, quando a história que ele cria gira em torno de morte e imortalidade, porque os elfos são imortais e a morte é o sono dos homens, você consegue entender como os povos entendem a vida de formas diferentes. E aí ele vai inserindo dentro disso diversos desígnios de Deus para com os homens, para com os elfos, e ele cria toda uma beleza que você vai fazendo sobre a subcriação que as pessoas são capazes de fazer, ou seja, alguém construir uma beleza, seja um texto, seja uma produção de uma joia, uma música, só que tudo isso está sendo sempre em homenagem ao Um, ao grande Deus. Eu subcrio porque eu sou fruto de uma subcriação. Então são muitas análises que ele faz, sempre correndo, o rio sempre corre para o mar, de fato. Quando você é cristão, esse véu é tirado e você enxerga com mais facilidade. Quando você não é, você sente de alguma forma que aquilo é grandioso. E quem sabe isso possa ser aí uma porta para a pessoa chegar aí a uma outra beleza, eventualmente a própria beleza cristã. Eu acredito que o Tolkien criou uma grande história onde ele passava valores e aproveitou a mágica e uma série de indagações filosóficas para te trazer algumas dúvidas, e essas dúvidas você vai ter que responder sozinho lendo. E para fechar também, eu acho que essa parte da subcriação, para todo aquele cristão que se envolve com arte, que se envolve com trabalhos criativos, ela dignifica muito essa tarefa, porque o Tolkien ele vai mostrar, né, em vez dele mostrar um Deus criador que cria todas as coisas e que não precisa de ajuda de ninguém, ele mostra ali na história dele esse Deus que, no passo que é ajudado pelos outros, acaba vendo que aquilo que ele queria fazer é feito pelos outros. Não é como se os anjos estivessem ajudando Deus, dando uma forcinha para Deus, mas de certo modo é. De certo modo é os anjos usando a criatividade deles para criar esse mundo. Tem a própria história do Aule, que é o cara que criou os anões, contando rapidamente a história. O cara, Deus criou os homens e os elfos e disse: vou deixar eles dormindo que depois eu acordo eles. Aí o bicho ficou tão animado que ele criou os próprios hominhos dele. Só que ele fez eles pequenininhos e fortinhos para poder lutar contra o Melkor, que já estava fazendo zoeira naquele tempo. Quando Deus chegou e disse: que história é essa? Pro bicho que tava criando ali os homenzinhos dele, o Aulê, que era esse anjo, falou: pô, vacilo aí, não devia ter feito isso, vou destruir eles. Mas no que ele pega o martelo pra destruir, os hominhos que ele criou ficam com medo. E aí ele acha estranho, porque, poxa, quer dizer que eles têm vida? Quer dizer que eles não são só uma extensão minha? E aí Eru, Deus, Ilúvatar, fala: seguinte, ó, eu adotei eles pra mim. Essa tua criação que tu fez, de certo modo, até escondido, com uma certa rebeldia, mas não completa como a do Lúcifer, como a do Melkor, eu adotei esses filhos que tu criou pra mim. Só que vou deixar eles dormindo por um tempo pra não furarem a fila dos homens e dos elfos. Por que eu tô contando essa história? Eu acho que pra quem trabalha com música, pra quem trabalha com coisas artísticas, e mesmo pra gente aqui vivendo nesse mundo e criando cultura e vivendo a nossa vida e fazendo as nossas coisas, de certo modo elas têm uma harmonia, elas devem ter essa harmonia com a obra de Deus, né? A obra de Deus na Terra, da qual a gente participa, seja criando novas coisas, seja vivendo e seja glorificando a Deus em tudo aquilo que a gente faz. Então nós somos subcriadores porque nós fomos criados.
em tudo há um propósito, né? Completando, eu acho que essa questão da subcriação ficou muito claro. Vou ler até o trecho do Silmarillion que fala disso, quando o Auley toma a bronca do Eruvatar, do Eru Ilúvatar. Ele diz o seguinte pro pai dele, né? Pro Eru. Contudo, a criação de coisas está no meu coração por causa da minha própria criação por ti. E o menino de pouco entendimento, que transforma em brinquedo as ações de seu pai, pode fazê-lo sem pensamento de zombaria, mas porque ele é o filho de seu pai. Olha que lindo. Ou seja, eu não criei isso a meu bel prazer ou porque eu queria algo. Eu só queria ser parecido como meu pai é, porque eu o amo muito. Poxa, que lindo, gente. Até arrepio. Eu leio isso há 15 anos e eu continuo arrepiado. E olha só, encerro então, né, pra gente encerrar um pouco esse papo, o que Tolkien escreve a Milton Waldman, que ele diz o seguinte: mitos e contos de fadas, como toda arte, devem refletir e conter uma solução, elementos de verdade ou erro, moral ou religiosa, mas não explícitos, não na forma conhecida do mundo real primário. Ou seja, mitos e contos de fadas, né, tanto na visão do Lewis quanto Tolkien, escreve aqui o como é que é o nome dele? Maurício, né? Maurício Arvoleta. Isso, representam algo a mais, tá? Então, gente, é isso, é muito legal. Então, tem teologia sim, né? A teologia está ali, ela está em implícita, muitas vezes está norteadora, e se você ler o Silmarillion, você tem muito essa sensação de que você está lendo realmente um escrito das antigas e que reflete, né? Parece muito, lembra muito os escritos bíblicos, as discussões, enfim, muito legal mesmo.